gule el brala? Ne gule el brala. Show do milhão. Graus de batata doce. Bora ver se vai puxar os lavador de batata. Galera lá lavando a batata doce lá em casa. Mamão. Limão Tahiti. Show do milhão.
inchada ali, número reto, inchada. Ah. Inchada ali, jogada, pai. Aqui na frente. Já era. Cano, tá o cano, mano. É doce? Eu que. Então, pessoal. Eu não sei certo não, mas eu acho que é R$6 para levantar a leira. E se você for pagar para arrancar a batata e agora com o trator, acho que é R$5 a leira também. Ou é 5, ou é 6, ou é R$8 para arrancar. Plantio da batata é isso aí. Você paga para fazer a leira, depois você paga para desmanchar a leira. Tem o pessoal aí que vai lá catando as batatas também. Hoje acho que a batata aqui deve estar em torno de R$30 a R$35 aqui na roça, mas ela para o produtor deve estar sobrando em torno de R$15, sei lá, não sei certo não se sobra a metade não, que é muito trabalhoso, mas faz parte, né? Isso aí é normal, você planta. E na hora da colheita que você vai colocar na ponta da lapiseira aí pra ver se vai dar meio a meio. Se dá meio a meio, tá bom demais da conta. Um implemente aí pra arrancar batata doce. E você pode fazer aí com a grade velha que você tiver aí, um restante de sucata, você compra no ferro velho e fabrica aí seu arrancador de batata doce, usando um disco de arado ali, mais outros apetrechos ali. Solda ali, faz. Sertão Norte Mineiro, hoje tá bonito, viu, pessoal? Tempo tá carrancudo. Um clima super gostoso pra trabalhar. Pra quem vai trabalhar, né? Aí. Ainda não posso trabalhar. Se vocês me perguntar por que eu sempre falo que eu não vou trabalhar ainda, porque eu amo trabalhar, mas o meu pé ainda não posso calçar um sapatão e ir para trabalhar na roça. Doido aí para estar trabalhando na colheita de batata doce. Mas com fé em Deus, logo, logo eu volto. Tô trabalhando, pessoal, tá na hora do almoço. E aqui agora tá na época da festa junina. E já acabou, hoje é de São João. São João foi ontem, não sei. A festa tradicional, hein? A máquina tá com os pneus usados aí. Show do milhão, todos recapados.
É o 2754 Triama Norte. Não é propaganda, mas é a loja que vende tratores aqui para nossa região. Tratores e peças aí, Triama Norte. Olha a visão aqui do arrancador de batata doce. Tudo feito com resto de sucata de implementos antiga, velha aí, que tá jogado nos... Bom demais da conta. Depois nós continuamos.